Salve, salve, rapaziada, de MC Pegador do Bagulho, mandar aqui pra tropa. Vixe, briga de cachorro grande. JP versus Prado, semifinal e segue o baile. Legal. É, JP e o Prado, você da norte, eu também tô por aquele lado. Ou entrar nesse ou eu sou de Guarulhos e tenho habituado. Em todo lugar que tem rap, mano, é meu lado, é meu lar. E dele eu tenho zelado. E hoje esse Ronaldo aqui vai sair lesionado. Você sempre fala que cê é o peso pesado. O problema do John Jones é não botar fé lá no José Aldo. E sempre vai ser nocauteado, fi. No primeiro round ou no segundo, não importa, eu faço isso aqui por todo mundo. Abri a porta, eu tenho certeza que me acima sua mente não comporta. Não tem espaço, é sem armazenamento. E eu conheço tudo que tem aí dentro. Eu conheço sim a placa escrito entre e a placa escrito saia. Mas agora você só vai perder sempre. Tô dentro da sua mente, nela eu dei um peão. Porque sou como GPS, cuzão. Cê não entendeu, no seu neurônio eu dou a direção. Infelizmente eu guiei eles pra contramão. Ai, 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 falou, falou, empregão. Round estratégico, ao mesmo tempo que ele atacava o Prado, ele era bem freestyle, tá ligado? Então o Prado tem sim uns bagulho pra responder, mas ao mesmo tempo não tem tanta coisa pra responder. Conseguiram pegar a visão de nada? Mas é mais ou menos isso aí. Pelo visto você tá mais perdido do que um sinal de Wi-Fi na NASA. Você não sabe onde cê mora, mas hoje eu te mando pra sua casa. Falou que você não sabe se você é da norte ou da leste. Depois falou que é de todo lugar, que é de todo canto que tem rap. É fácil cê morar em todo canto, porque pra mim você é o cara que é comum. Enquanto você fala que é de todos os lugares, cê não é de lugar nenhum. Sabe por quê? Que eu já vou te bater. Enquanto as suas duas asas, hoje o lugar que eu sou é a zona norte. Eu estampo na sua cara, pra você entender como que vai ficar, porque cê tá perdido. Você sabe que cê não arruma nada, se apanha pro Jardim Perigo. Com certeza, esse jogo agora tá sendo jogado. E você veio falar na cara do Prado que cê vai deixar o Ronaldo lesionado. Eu faço história e mesmo lesionado, eu pulo no meio da plateia e antes de pular eu derrubo o alambrado. E o alambrado aqui vai ser você e todas as minhas barreiras. Pra você entender que... É, eu acho que o beat deu uma virada muito do nada dessa vez, tá ligado? Essa... Deu até uma cortada na rima do Prado. Acho que o beat era pra ter esperado mais um pouco. Tipo, o Prado não terminar a rima, aí deixar um tempinho sem beat, tá ligado? O MC, tipo, se ligar que o beat ia virar, ele começa, pá, já começar a bolar as ideias, ou pegar o beat virando e o DJ acertava no tempo do MC, tá ligado? Ou ele parar de rimar pra poder esperar o beat bater pra começar a rimar em cima do beat, tá ligado? Esse primeiro round aí não fechou muito bem, não. Por causa desse bagulho do beat também. Esquisito esse round. Esquisito. Esquisito. Não é porque o JP termina. O primeiro round do Prado era pra ter sido pra ritmo suave. Era pra ter pá, tá ligado? Mas foi o que eu falei, o round do JP foi estratégico. Tá ligado? Tinha um bagulho pra responder, mas ao mesmo tempo não era tanta coisa. Dá pra ser melhor do que o... Dá pra fazer melhor um pouco do que o Prado fez, tá ligado? Mas nem tô falando daqui, na hora lá. É outra conversa. Mas tá ligado, dá pra ter feito um pouco melhor o primeiro round. Mas ao mesmo tempo não dá pra fazer tão bom porque o round do JP não foi pá, tá ligado? Eu acho que mesmo que esse roundzinho assim fraquinho é capaz do Prado ainda ter ganhado o primeiro round. Pegou a visão? Porque o round do JP quase não teve impacto. Pegou a visão, tropa? Ou o JP pode ter levado o primeiro round também. Até porque o round do Prado não teve tanto impacto. E esse bagulho do vídeo deu uma fudida no final. É uma segunda chance, uma segunda pancha, eu sou tipo avalanche. Você tá no meu prato e é hora do lanche. Sabe por que aqui não tem revanche? Faz essa cara torta, porque você não tem segunda chance. Vai tomar mais uma pra você entender. Sou sangue frio e é de refil que você vai perder. Porque não tem como você fazer acontecer. Olha pros lados, escolhe um canto pra você correr. Abre um espaço que o JP é o J perdido. Não sabe o que fazer, quer bater de frente comigo. Você é um J pressionado e vai ver um Prado rimando. Fica impressionado, porque cê sabe, cê tá desenvolvido. Não tá desenvolvendo, você é desinibido. Eu sou um gênio, mas um gênio incompreendido. Não esperava nada de você, não tô surpreendido. O segundo round do Prado foi até legal, eu gostei. Mas eu tô achando que faltou um impacto do público, tá ligado? Faltou uns gritos ali, pai de um, pra poder, entendeu? Jogar a vibe pra cima, o mano acertou um bagulho maneiro. Fez uma montagem de verso da hora. Faltou um impacto, tá ligado? Pra dar um ânimo pro mano. Ossada, vamos ver o segundo round do Jota que já pegou emendado na do Prado, que nem sabia. E não é pra surpreender, isso é como uma ligação, não é por você atender. Isso é a hora.
tempo fosse a pré-fase. Cê ainda tá nessa aí, não rimou na base. Sempre fala da norte, achando que ele é lenda. Você repete rima, mas que repete a merenda. É por isso que agora vai perder, cuzão. Trouxe uma lição, trouxe a missão, sem a comissão. Quando eu rimo, não é principiante, eu trouxe princípio. Eu sou de toda a zona, limite é só município. Eu não sou, eu sou o que sou, eu sou um rap, eu sou o que sou. Eu sou o que sou, transpiro trap, transpiro boom bap, transpiro rima e transpiro fap. E eu te bato onde existe o boom e o clap. E aquelas palmas, geral. Ai, batalha bom, seu tio. Trocação. Aí galera, eu senti que faltou vocês gritar pras punch. Dos dois lados aqui teve punchline nos 45 segundos. Também achei, tá ligado? Salve do Bob aí, é o salve que eu tava falando, tá ligado? Aí, na hora que eu parei o vídeo. Também acho que o pessoal faltou gritar pros versos, tá ligado? Sem neurose, faltou gritar pros versos. Os caras acertam as punch, tá ligado? O Jota, segundo round, o Jota foi muito bom, pô. Acertou o papo de umas 3, 4 punch seguidas, tá ligado? O Prado fez uma construção ali que acertou também umas 3 punch seguidas. E a rapaziadinha nem tchum. Jogou a visão? É, esse bagulho não é pra gritar só quando é fatality. Punch tem impacto, tá ligado? Foi a punch, acertou a punch. Porra, é foda, você. Porque o bagulho é tipo uma troca de energia, tá ligado? Bem que nós suga a energia do público pra poder mandar uma rima boa e mandar a energia de volta. Eu falo, não, o bagulho é muito doido. Agora essa energia não vem de lá, parceiro, pra sair algum bagulho daqui. Não tô falando que não. É impossível, dá pra sair, parceiro. Mas é muito mais difícil. É muito mais fácil quando o público tá no pique, mandando energia, aquela vibe foda. Porque aí, parceiro, é, a chance do MC acertar a braba é muito maior. Tá ligado, Trimbala? Te falo, tropa, papo é reto. Achei a batalha boa, tá ligado? Acho que vai ser 2 a 0 JP, porque ninguém gritou terceiro no final do bagulho. Ninguém... Ah, mas tem jurado. É, acho que dá, tipo assim, dá pra ser terceiro round, tá ligado? Primeiro round do JP foi bom, mas não teve muito impacto. Tipo assim, não teve muito... Vamos esquecer o impacto, porque não teve impacto a batalha inteira. A plateia tava ali nesse momento, mas não tava. Vamos focar, vamos pra as rimas. Primeiro round do JP em questão de rima, foi bom. Teve uns versos ali, pra último teve umas duas punchzinhas, mas foi mais freestyle, tá ligado? O segundo round do Prado foi bom também, teve umas duas punchzinhas também, mas ele não conseguiu acertar a braba. E no final do round teve aquele bagulhinho do beat, que deu uma quebrada, tá ligado? Ele tava rimando aí, no beat já mudou e teve que parar a rima pra poder começar de novo, tá ligado? O segundo round do Prado eu achei maneiro, fez uma montagem, porra, maneira, métrica maneira. Porra, tá ligado, parceiro? Eu não sou de pensar essas palavras todas não. Eu acho maneiro quando os mandam fazer esse bagulho aí. Eu achei brabo o segundo round do Prado. O segundo round do Jota também achei bolado. Pegou respondendo, acertou uma sequência ali de 4 punch que foi blau, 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 blau. Pegou a visão? Valia um 2-0, mas vale um terceiro round, tropa. Pegou a visão? O bagulho foi maneiro. Eu, terceiro round, até pra poder ver se melhora isso aí, tá ligado? O bagulho tá meio tchuendo, os caras dá pra falar como? Rima mais que isso aí. Segundo round já esquentou, tá ligado? Primeiro round os dois foi morto. Segundo round já foi legal. Terceiro round já tem cara que ia ser mais interessante. Eu votaria no terceiro round. Marcado deu outro resultado, tipo 2-0 JP, terror nenhum. O JP respondeu bem, finalizou bem. Tá ligado? Pai, o pessoal não tá gritando muito, então. Pra escolher um lado e ir, é dois palitos. Como o JP terminou, tá ligado? Passante, dos dois lados aqui teve punchline nos 45 segundos. Você não é obrigado a gritar só pra fatality. Se você achou uma rima da hora, faz wow, que já fortalece pra caralho o MC, traz mais autoestima e mais. Já manda energia. Mas tá ligado, tentou essa porra! Aê! Vamos de mão. Porque começou, certo? Barulho para cima de JP! Uou! Barulho para Prado! Jurados em 3, 2, 1! Dois votos, JP na grande final, certo? Uma sala de palmas! Osso de dinossauro. Será que ele vai falar alguma coisa? Rapaziada, pega a visão do bagulho. Achei a batalha boa. Poderia ter sido muito melhor pelos dois MCs que são. Mas foi boa. Primeiro round foi mais ou menos, segundo round os dois vieram bem. Achei o público morto nessa batalha, tá ligado? Não gritavam pra porra nenhuma. Os caras acertaram os versos, fazendo no máximo os gols. Tinha os quatro soltos, tá ligado? Os quatro maninhos soltos que falavam uou, uou. De resto, o pessoal não gritava, tá ligado? Então os manos também não conseguiram mandar a brava também, porque não tava tendo energia. Então, é isso, tropa. Foi 2-0 JP, valia até um terceiro round.
mas rapaziada não tava muito tchum nessa batalha. Não peguei a visão legal de qual que foi. Mas isso aí, fazer o que? Segue o baile. Rapaziada, veja a batalha, veja o que vocês acharam. Tamo junto, misturado, muita fé. Comenta o bagulho top pra nós gravar daquele react. E a nova tropa, tá ligado? Tem!